está acontecendo? Pode saber. Para quem? Boa pergunta. O problema é o seguinte. Tanto eu como o Alexandre são dois putos envergonhados. Espera aí, de novo, senão não vai valer. One moment, please. Tony, Michael Jackson, até... Com licença, Araken, o showman. Quem? Araken, o showman. Quando eu entro no palco, não tem pra ninguém. Em março, volta a linha de shows da Globo. Segunda, Viva o Gordo. Quarta, Chico Anísio Show. E na sexta, Super, o Bem Amado, o Globo de Ouro, os musicais infantis e os grandes nomes. Os programas que você consagrou, cheios de novas atrações. O papagaio disse pra galinha, tenha pena de mim. O Araken, volta no ano que vem. Ele não entrou no ar. Entre no pique da Globo. Não, é o troco que eu tô guardando para quando cair a audiência um pouco, eu lanço o Araken com um grande estardalhaço, no horário nobre. O astral, muito bom, de alegria. Eu acho que principalmente as crianças gostam muito. E, sei lá, eu me emociono também, de repente, assim, com o que ele passa, né? Fica divertido, fica alegre. Gosto muito. Porque ele é bem simples, né? É uma pessoa que trabalha... Você sente que é uma coisa assim... Araken? Hein? Hoje Tony não está pra ninguém. É que ele não viu meu novo número, meu bem. Araken, o showman. Melhor que ele, nesse mundo não tem. Araken, o showman. Araken? O showman. Volto ano que vem. Ele ainda não entrou no ar. Entre no pique da Globo. E a hora que o Tony atendeu o Araken, é que nós vamos saber o que, que o Araken quer do Tony e do conglomerado que o Tony dirige. Tudo que se passou em termos de cinema, que se agradou em termos de cinema, né, montou-se em cima dele. Acho que o mundo finalmente descobriu o antídoto para Michael Jackson. Porque enquanto Michael Jackson canta, dança, é bonito e faz um tremendo sucesso, o Araken não canta, não dança, é feio e está tão longe do sucesso quanto o time do Madureira. Enquanto o Michael Jackson lançou o Break, o Araken lança o Brega. Ula, ula. Neste verão, entre no ar, voe VASP e fique na Globo. Olha aqui! Interpretando Chopin. Ah! Tudo a frente! Entrou no mar. Neste verão, entre no ar, voe VASP e fique na Globo. A lua, o mar, o perfume de uma noite de verão se confundindo com você, o meu bem. Ai, caramba! Olha aqui! Sou Araken, o show.
Neste verão, entre no ar, voe VASP e fique na Globo. Mais tentado por alguém! Quem? Não! Para quem? O showman! Neste verão, entre no ar, voe VASP e fique na Globo. Volto ano que vem. Adeus, ano velho. Feliz ano novo. Ano novo. Tudo se realiza. Neste verão, entre no ar. Voe VASP e fique na Globo. Agora, quem não sabe disso? Não, mas. Mas tem. Tem? Tem. Com quem? Para quem? Para mim. Não tem muita diferença, mas. Desse tipo de filme, ainda não fiz. Araquém! Araquém canta samba também. E vamos lá! Neste verão, entre no ar, voe VASP e fique na Globo. Quem não é Araquém? Quem não é Araquém? Desculpe. Desculpe a nossa falha. Um minuto pro ano que vem. Cadê o Araquém? Este verão, entre no ar, voe VASP